Era um lindo domingo de manhã na igrejinha do bairro Adki Mahanaim. A banda estava se preparando para tocar um lindo hino ao Senhor. Diego, o tecladista, ajeitava o teclado, outro Diego afinava as cordas do baixo. Tiago, o baterista, fazia um som animado. Mateus, o guitarrista, treinava seus acordes. Marcos trazia seu saxofone e lá na frente, Lucas, o regente, sorria e observa a todos. De repente, Diego do teclado disse: "O teclado é o som mais bonito da banda." Aí começou a confusão. Tiago retrucou: "Nada disso. A bateria é que faz todo mundo dançar." A discussão começou. Mateus, indignado, disse: "Sem a guitarra, a música nem tem emoção." E a confusão aumentou. Lucas levantou a mão, pediu calma e sorriu. Cada instrumento é importante e tem o seu valor. Ele lembrou que juntos eles fazem uma música perfeita para Deus. Os amigos se abraçam, pedem perdão e voltam a tocar. O som agora é harmonioso, cheio de amor e vida. Línguas estranhas ao som de glória a Deus e muita adoração. Amiguinhos, a união fortalece laços.